a nossa solenidade de comemoração dos 97 anos da nossa querida Pé de Cará, Sociedade de Cultura e Musical, 1º de novembro. E é uma alegria para nós recebê-los. Vocês aceitaram o nosso convite, estão aqui, então nós nos sentimos felizes com a presença de vocês. Neste momento eu gostaria de convidar o Tarzana Mello, nosso diretor de comunicação, para conduzir a nossa solenidade. Thank you.
Imagina Janaí na sua emoção. E a emoção todos nós, com a musa da ciranda premiadíssima daquele ano, ao som da banda 1º de novembro.
desses alunos e dessas alunas a nossa esperança na comunidade e o sonho. O sonho de fazer música na nossa cidade, na nossa região. O sonho da sociedade de cultura e musical 1º de novembro. Nossa Pé de Cará. Muito obrigado. Thank you.
isso é apenas um pequeno pontinho do nosso trabalho, tá certo? Então, desde já quero agradecer a todos os músicos, certo? E a gente vai saindo aqui de fininho, certo? Virando a nossa pasta. Então, isso aí.